Depois que o dono desses dois cães faleceu, eles foram deixados em um abrigo e você pode ver o quão assustados e confusos eles estavam, com um deles tremendo visivelmente na gaiola. O dono do abrigo disse: "Por favor, tenha um plano para seus animais de estimação, caso algo aconteça com você." Felizmente, depois de postar este vídeo, um espectador os pegou dias depois e os levou para uma nova casa. Bosco e Sophie são melhores amigos há algum tempo, mas quando Sophie ficou doente, Bosco nunca saiu do lado dela, deitado ao seu lado durante isso. Mas quando ela infelizmente faleceu, Bosco estava sofrendo a perda assim como nós, chorando ao ver fotos dela, só com saudades de sua melhor amiga.